Pais e professores à beira de um ataque de nervos é o tema de um ciclo de conferências organizadas pelo CENFIP. A Casa das Artes de Arcos de Valdevez foi palco da segunda conferência, que contou com um painel de oradores de excelência e com a presença do secretário de Estado da Educação, João Costa. Esta geração não é mais complicada do que outras, não é? Todas as gerações de crianças e jovens precisam da dedicação de todos, dos seus pais, das suas famílias, dos seus professores, toda a comunidade à sua volta. O que nós temos, e não é de agora, nós temos tido nas últimas décadas, é uma escola que abriu as portas a todos, e ainda bem. Isso coloca-nos desafios grandes, porque chegam à escola alunos que por vezes não têm o background familiar que dá algumas competências sociais, emocionais, uma relação de respeito para com os mais velhos, de respeito para com o trabalho, com rotinas de trabalho. Essa geração está na escola, isso coloca grandes desafios à escola e ao sistema educativo como um todo. Por outro lado, entendemos cada vez mais que a solução para aqueles que não conseguem não é tirá-los para fora, é trazê-los para dentro. Isso também coloca grandes desafios, porque hoje temos na escola os que querem estar na escola e os que não querem estar na escola. E isso é muito desafiante, porque nós temos de pensar o que é que podemos fazer para que eles passem a querer estar na escola. Portanto, há dimensões motivacionais que são muito difíceis de trabalhar. O CENFIP é uma estrutura intermunicipal que tem feito uma série de atividades que procura envolver os docentes e contribuir para uma melhoria dos projetos educativos das escolas associadas. Todos os anos, estamos quase a fazer 10 anos, temos feito eventos que suscitem a reflexão junto dos professores. Este ano pensámos focar a temática nas questões da parentalidade positiva, nas questões do sucesso e discutir toda uma série de questões que se prendem com a escola pública. Quando pensámos na escola pública, pensámos num conjunto de chavões, muitas vezes, desde Ritalina, sucesso, insucesso, qualidade, excelência, todas estas coisas, exames, explicações, todo este léxico que emoldura a escola e que deixa por vezes, como diz um dos nossos convidados, o professor Jorge Rio Cardoso, pais e professores à beira de um ataque de nervos. Presente nesta conferência esteve também o presidente da Câmara Municipal de Arcos de Valdevez, João Esteves, que salientou a importância de debater este tema, sobretudo no meio em que vivemos. Óbvio que não podemos pôr sobre as pessoas toda a responsabilidade de educar as gerações futuras, mas são uma peça importante de um puzzle muito mais complexo, onde envolve toda a comunidade educativa, nomeadamente os pais, nomeadamente as autarquias, as instituições, como no caso concreto aqui em CENFIP, está a fazer um trabalho excelente, umas conferências muito importantes que ajudam a refletir sobre aquilo que nós queremos, aquilo que nós queremos como sociedade. Quando estamos a falar muito de educação, disso, não há processo de desenvolvimento sem educação e por isso é absolutamente essencial que isso aconteça. Para nós é uma grande satisfação poder estar a apoiar estas iniciativas e também poder dar o nosso contributo, debater assuntos extremamente importantes, qual é o papel, o que é que vai acontecer com a diminuição da população e o que é que vai acontecer com os alunos, nomeadamente em territórios onde de baixa densidade interior como o nosso. Quer dizer, é necessário prepararmos para esse embate, porque senão, havendo diminuição da população, há menos alunos, havendo menos alunos, há menos oferta formativa, os alunos têm menos oportunidades. Então, se calhar, temos que pensar em reduzir o número de alunos por turma nos territórios de baixa densidade. O CENFIP tem uma área de influência de 4 concelhos, Arcos de Valdevez, Ponte da Barca, Ponte de Lima e Paredes de Coura, e está prestes a comemorar 10 anos.